O que vocês estão fazendo? Milena, vovó! Virou criança, vovó! Hoje eu tô na sala. Fazendo o que de pijama aqui? Fazendo fogueira. Fazendo fogueira. Olá, olá! Já acendeu! Tio Nectar, rapidinho! Eu pensei que ia demorar. Ai! É bombinha. Acendeu, mãe! Aqui no chão você pisa, né? Marshmallow e o palito. É fogueira, que nem lá em casa. Não tá frio pra ela, não? Será que vai pegar? Pegou já? Oxi. Já era, pegou. Tio Neco foi super rápido. Cuidado aí, tem formiga bem onde ela tá passando. Vem, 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 vem. É fogueira. Cadê a Mili? Vem. Ai, eu gosto de ficar perto, sabe? Pra ficar assim. Pra esquentar, né? Também gosto. O ano passado ficou bem forte. Cadê a Samira? Não veio. Hã? Tavinho não veio. O Tavinho não veio? Por que o Tavinho não veio? E nem a Micaele. E nem a Micaele? Por quê? Porque a Micaele... Não, porque o Tavinho, ele não adora soltar bombinhas. Ele tem medo de bombinha? Não gosta? Ah, e você gosta? Sim. E você vai fazer o quê? Vai assar o quê ali? Marshmallow. Marshmallow? Será que vai dar certo sem o papai? Olha lá, Alice. Gente, vamos nessa. Eu acho que eu não vou ter coragem de assar marshmallow ali, não. Eu tenho. Tem? Tá muito... Eu tenho. É? Ai, eu não consigo. Eu tô com falta de ar e ela tá no meu colo. E eu não consigo. Vai pesando, né? E não é bom ficar muito perto dessa fumaça porque ela também é prejudicial. Vamos pegar o marshmallow. Vai andando então agora. Tô esperando aqui. Não, vem que eu não confio em vocês. E também o palito, né? É. Palito pra todo mundo. Tem que chamar todo mundo, né, pessoal? É. Pessoal, estamos aqui direito. Olha essa bagunça daqui, porque a gente tocou muita comida. Fizeram uma fogueirinha. Fez, ó. Ele caiu no chão. Ele caiu no chão, o rojão. Ele nem viu. Vamos ali, mãe, perto pra você ajudar a gente. Fiquei com medo, rapaz. Porque Ficou com medo. Não joga mais! Oi? Você solta, não solta agora não. Gente, eu tô aqui com a Lina, depois Fala. eu tô aqui na fogueira, eu não tô perto. Ele amor. Solta agora não, né? Tio Neca atentado. Alguém pega uma vara de pescar? Eu tô achando que não vai dar certo não, gente. Não. Quem Quem vai lá dentro do fogo se queimar? Tem que ser um negócio mais comprido. Eu queimei meu pé lá quando tava ajudando no fogo. Deu certo? Tem que queimar lá, tem que fazer lá no coisa. Não, a gente fez aqui da outra vez, só que eles pegaram uma coisa bem grande. Deixa eu ver. Cuidado, cuidado, cuidado. Tá pegando fogo, bicho? E a sua avó, Cauã? Sua avó voltou a ser criança, olha lá. Ah, tô vendo. Milena, vovó. Virou criança, vovó. Dói o braço. Ai, que legal. Queimou os cabelos.
Nossa, mãe, vai doer o braço. Ela demorou mais. Caraca. Gente, que fumaceira é essa? Faz fumaça. Né? A fogueira pegou bem, rapaz. Na hora que pegou, ele pegou ela. Vai logo nisso. Uma vela que é bom. Bonito. Bonito. Esse é medinho, né? Esse é bonito, não é esse? Esse é bonito, Alice, é? Foi rápido a fogueira, hein, tio? Ó, É. rapidinho consumiu. Agora ficou fraquinha. Então os pau tá podre. Meu Deus, pegou no fio. Cuidado com o fio. Da gente fica sem energia. Que foi, Samira? Caraca, qualquer coisa você solta, você joga pra frente. Não vai fazer que nem o carro, virar pra gente. O que tá acontecendo? Acabou. Acabou. Vem cá. Que foi? Queimou? Gente, como é esse dura, Samira? Pega ela aí, mãe. Roda, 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 não acaba. Ah, vem. Tomei, peguei grito. Deixa eu rodar. Eu não sou ainda não, Ivete. Dá pro Cauã, pega ali, Cauã. Pega ali o sinalizador ali, ó. Com a Samira. Vem, Elia, você tá aqui agora. Vem, Samira. Assim, Fé, Samira? Tá com fé? Senta aí na beiradinha, Mili. A piscina tá de lado e eu vou comer. 1, 2, A cabeça não! 3 e já! Tem que dar mergulho pra poder dar os mergulhos. É. Ela quer ir pra lá? Ela só vai fazer a mesma coisa. Ah, afundar. Deixa seu like. Deixa seu like. Deixa seu like.